Boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite. Somos do grupo Leopoldo Machado, aguardando Eliana, que vai falar sobre o tema Um Anjo Chamado Mãe. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Não sei se vocês são novos por aqui, mas eu também vou falar para quem não conhece a casa e vai assistir pela primeira vez. A nossa palestra online. Enquanto a gente está aguardando aqui a palestrante, nós somos do grupo de fraternidade Leopoldo Machado, ficamos situados ali no dique do Tororó, e já estamos em atividade presencial, né? Temos nossa doutrinária dia de segunda-feira às 19 horas, que é lá mesmo no grupo Leopoldo Machado, sendo transmitida online, normalmente pelo Instagram, tá bom? E tamo lá, venha conhecer nossa casa, é uma casa muito acolhedora, né? Estamos aqui para receber vocês, enquanto a gente espera nossa palestrante Eliana entrar para iniciarmos a nossa palestra por aqui, tá bom? Ela já entrou. Daqui a pouco a gente divide a tela. Boa noite. Eu tô com algum probleminha aqui, é problema aqui no meu minha máquina. Agora. Boa noite, meus amores. Boa noite, Diana. Tudo bem? Melhor agora. Eu estava com um problema com o celular, não queria pegar o Instagram, eu estava no Epalelê. Pois é. E hoje, mais uma vez juntas, né? Coisa boa, E o né, amiga? tema muito interessante, um anjo chamado mãe. Vamos ver o que é que você tem a falar sobre isso, né? Menina, desculpem-me ter entrado assim em cima da hora, mas são essas coisas da tecnologia. Então vamos começar com a oração. Ah, não tem nada melhor.
Jesus amigo, que essa noite seja inspirada, que Eliana seja inspirada para trazer boas vibrações, boas palavras, para que toquem nosso coração, para que fiquem registrados, essas palavras fiquem registradas dentro da gente. Né? Que a gente tenha uma noite iluminada, né? Que a gente lembre dos que precisam de oração. Agora me veio isso na cabeça aqui. Vamos rezar pelas mães. Pelas mães que têm toda o seu trabalho a ser realizado de moldar, de educar, de entregar ao mundo, né? Um filho que a ela foi dado para poder fazer tudo isso. Então vamos fazer uma grande oração para ele. Que Jesus esteja conosco. Vamos, Eliana. Estou esperando. Estou mal habituada, né? Você falou assim, vou fazer uma oração grande, fiquei aqui esperando já o Pai Nosso, e aí de repente. Ah, vamos lá. Quando chegar o tempo, aí você sinaliza para mim, tá Tá bom? bom, tá De bom. encerramento. Então vamos trabalhar esse anjo chamado Mãe. Mas em primeiro lugar, boa noite a todos os internautas. A todo o pessoal lindo do Leopoldo, muito obrigada pelo carinho, obrigada pelo convite mais uma vez, né? Para que eu esteja assim juntinho com vocês e com essa luz que hoje me coordena. Pela segunda vez estamos juntas. E é sempre bom quando a gente se reúne. Eu sempre digo que não é uma palestra, sempre digo que é uma conversa em família, porque todos nós, que vivemos o Evangelho, que conhecemos o Evangelho, buscamos copiar o Mestre. E o Cristo, ele sempre se reuniu o quê? Em família, na casa de Pedro, ao redor da mesa, e ali teciam-se os comentários que engrandeciam as almas, levava à reflexão e à mudança de atitude e de comportamento de cada um daqueles participantes, e a partir dali eles passavam a ser também, né, um polo de orientação para outras tantas pessoas que se acercavam deles. Então, conosco não deve ser diferente. Quando nos reunimos, reunimos para conversar, para bater este papo bom, para refletirmos juntos sobre coisas que venham a direcionar melhor o nosso existir. E hoje nós vamos falar desse anjo chamado Mãe. E quando vemos esse tema, parece assim, poxa vida, então hoje nós vamos ouvir só e apenas sobre as mães, esses anjos maravilhosos. Porém, quando nós olhamos já um pouquinho lá atrás, nós já vamos ver a abençoada reencarnação. A reencarnação, né? A reencarnação. A organização primeira da espiritualidade, que vem, né, numa palavra feminina, né? A reencarnação, que abre o primeiro berço, a proposta do primeiro berço para todos nós estarmos aqui abençoadamente. Todo o trabalho da espiritualidade, a misericórdia de Deus que se derrama sobre todos nós e abre-nos o espaço para que nós nos arrependamos e possamos trilhar um caminho de recomeço. Então, já no princípio, quando nós adentramos ao mundo dentro dessa consciência do existir, já na caminhada dos tempos, e quando a reencarnação se faz valer, nós já vamos vendo os primeiros ensinamentos de Deus para conosco, mostrando
estes dois sentimentos de pai e mãe habitando em um só ser. Porque a misericórdia de Deus, nós temos o nosso pai, mas é um pai com um coração gigantesco de mãe. Porque vai oportunizando para nós possibilidades. E aí já vem a primeira aulinha, né, do nosso Pai Maior, dizendo para nós como é que nós devemos caminhar aqui na Terra e prestando atenção aos sentimentos que nós devemos cultivar. A direcionou para as mulheres a responsabilidade maior de gerar vida, de dar a condição de nós estarmos aqui, resgatarmos, outras tantas vezes nos complicarmos, mas importa que estamos aqui. Dentro dessa oportunidade também que é dada à mulher, para que ela se torne anjo, como bem diz o texto para nós, muitas das mulheres também precisam fazer uma caminhada para chegar a essa condição de serem tidas como anjos e mães, para que elas aprendam, através da reencarnação, a desenvolver esses sentimentos nobres para com aqueles que muitas vezes foram seus adversários no passado. E nós vemos hoje no nosso mundo quantas e quantas histórias da maternidade que não logrou êxito. Da maternidade cujas mães não conseguiram alcançar essa condição de anjo, mas que ainda assim a misericórdia de Deus não as esquece. E ainda assim, nós sabemos que por esta misericórdia há todo um processo de reconstrução no qual essas mães devem, encarnadas ou desencarnadas, devem trabalhar esse auto-perdão para refazerem as suas estradas, sabendo que futuramente nova oportunidade virá para que elas possam fazer este reencontro e, através do exercício dessa conscientização, através da tolerância, elas possam ir aprimorando o ser para ganharem a condição de se tornarem anjos, com a palavra mãe à frente, no sentido de uma condução organizada para os seus rebentos. Aí nós vemos como a caminhada, ela é árdua e as coisas não surgem de um momento para o outro. Aí nós vamos para as mães que são homenageadas todo mês de maio, para as mães que são veneradas todo mês de maio. Essas mães conseguiram fazer o seu percurso, atravessar o seu deserto, porque hoje elas agem assim, mas nós não conhecemos o berço, aonde tudo começou e como tudo se desenvolveu. Sabemos que muitas mães entregam-se no cumprimento do seu dever, mesmo quando os seus rebentos não são os filhos que deveriam ser, no reconhecimento do amor a essas mães. E a reencarnação, a doutrina espírita, ela explica isso para nós. Esta mãe, ela tem plena consciência do seu papel a cumprir. A necessidade de buscar o perdão, a reconciliação, ou mesmo reencaminhar aquela alma que ontem, possivelmente por ela, pode ter pego um caminho equivocado. Nós vemos também ao lado dessas mães valorosas, nós vemos os filhos que reencarnam e reencarnam numa família homogênea. Eita, lelê! Aí é tudo de bom. Aí aqueles olham e dizem: ah, mas eu queria vir numa família assim. Ah, mas eu queria ter uma mãe assim. Ah, mas eu queria ter um filho assim. É impossível? Não. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Porque
essas famílias homogêneas, essas mães e esses filhos que trilham um caminho tão lindo, às vezes até artisticamente falando, e há uma interação, há uma comunhão, há uma sintonia tão bela. Isto não surgiu porque no plano espiritual ela desejou e quis. Não. Não é porque o filho também desejou e quis. Mas foi todo um trabalho de construção de muitas reencarnações. Porque almas afins, espíritos afins, é construção, tijolinho a tijolinho. Essa construção que muitas vezes nós temos tanta dificuldade para colocar o primeiro bloco, porque é o tijolinho da tolerância, é o tijolinho da paciência, é o tijolinho da renúncia, da compreensão, do saber ouvir, do saber calar, de se pronunciar no momento certo. Não é acolher o mal, silenciar diante do erro, mas convivência que nós precisamos aprender. Vivermos uns com os outros. E o que é mais importante também nesse tijolinho a tijolinho dessa construção é que esse viver em sociedade também promove essa família de hoje ou de amanhã. Porque eu costumo dizer assim: olha, vamos ter cuidado como é que nós tratamos as pessoas. Vamos usar muitas vezes o excesso de gentileza? Vamos botar a mão no bolso e ofertar gentileza para o outro, educação, resolver as questões com imparcialidade, sendo o nosso falar se ensina ou não, porque essas pessoas com as quais nós lidamos no dia a dia podem amanhã vir para o seio da nossa família, como filho. Ou nós podemos nos tornar, né, mães dessas criaturas. Então, o saber viver é importante. Então, hoje, nós vemos histórias fabulosas de mulheres que souberam ser mãe diante de toda a luta. Mães que souberam perdoar os algozes dos seus filhos. Olha o que é a compreensão. E nem sempre essas criaturas são espíritas. Muitas delas já trazem isso consigo, no espírito, pelo levantar da cortina no plano espiritual. Então, quando nós falamos em mães, quando nós falamos em anjos na terra, é uma verdade, é uma realidade. Eu costumo dizer que se uma mãe, ela não foi o que deveria ser para o seu filho, ainda assim, ela merece o respeito, porque ela permitiu que um ser ganhasse fôlego e viesse à terra. Ah, mas não criou, foi outro que adotou. E às vezes nós vamos punindo esta mãe porque abandonou. Mas por que esta mãe abandonou? Quem sabe, quem conhece? E aí já vem também um outro ensinamento para que a gente tenha cuidado com o julgamento. E se no traçado, como nós vemos lá em André Luiz, determinada criança vai reencarnar, mas aquela que vai trazer a vida, ela vai ser só o veículo, porque este espírito terá que ser adotado por determinada família para ter o desenrolar da sua existência ali, pelos compromissos que unem esses espíritos. E às vezes nós vamos de cá falando tanta bobagem, né? Vamos nos arvorando a julgadores, vamos sentenciando, e nós não sabemos o traçado da vida. A uma mãe, sempre o respeito. Porque se os equívocos houveram, já basta para ela o sofrimento da sua própria consciência e a grandeza de ter
dado a oportunidade, ter dado a luz. Então, a mãe é um anjo que nós vemos que não é só na ligação do ventre. Quantas mães adotivas não parecem que são mães adotivas? E isso também é outro ensinamento para nós, que às vezes temos dificuldade e quando nós vemos as notícias de que os orfanatos estão cheios e às vezes milhões e milhões de pessoas se arvoram a tratamentos caríssimos para terem um filho. E às vezes nem sabe que no traçado da reencarnação, se fosse adotar, iria encontrar a outra parte do seu coração. Então, nós precisamos crescer em entendimento para saber que essa condição de mãe não está só para aquela que gera, mas também para aquela que acolhe, que cria. E mesmo aquelas que não adotam, mas quantas tias são mães? São anjos perfeitos. Tias que cuidam dos seus rebentos como se fossem seus. Famílias que os pais desencarnam e às vezes a avó se torna mãe. Você quer falar alguma coisa, meu anjo? Não, exatamente o que você falou, né? Que se tornam mãe, que tomam conta como se fosse e assumem aquilo ali, né? Não é? E são verdadeiros anjos na vida desses rebentos. Então é alargar o nosso olhar quando a gente ouve a palavra mãe. Porque nós ainda estamos assim muito fechados, né? Ah, se você não teve um filho, você não sabe o que é ser mãe, né? Você não sabe porque você não gerou. Então nós vamos muitas vezes frustrando tantas outras pessoas porque nós acreditamos que esse laço ele só cria-se quando você gera e na verdade não. Porque o amor ele é sublime, o amor ele nasce nos lugares mais impossíveis. E esse sentimento de amor de mãe está para qualquer criatura, independente até do sexo. Este sentimento de mãe. Porque qual é o sentimento que uma mãe, um anjo carrega? É um sentimento valoroso. De querer ver aquele a quem ama num caminho bom. É aquela que sacrifica-se muitas vezes para dar aquilo que o seu rebento precisa, e aí nós vamos colocar a vírgula, dar o que ele precisa, não no excesso, não naquele mimo que estraga, não no supérfluo que às vezes não vai fazer a diferença em sua vida, mas dando a ele aquilo que vai fazer com que ele se torne um homem de bem. Esse sentimento de mãe que sabe compreender o outro, que sabe amparar nas horas mais difíceis, que sabe perdoar os equívocos, porque um coração de mãe é um coração sempre disposto a permitir que o outro recomece. Então, as verdadeiras mães, elas estão no mundo para ensinar a todos nós a nos tornarmos melhores. As mulheres, particularmente, porque se diz que as mulheres, elas já têm uma sensibilidade maior, já têm um lado materno. Mas vamos falar a verdade, quantos homens aí também têm esse lado materno? Quantos homens precisaram ser mães dos seus filhos? Ou porque a esposa foi embora? Ou porque desencarnou? Ou porque os reveses da vida a coloca sob uma cama? Há tantas histórias sobre este, neste mundo, sobre mães que nós desconhecemos. Há tantos seres guerreiros, valorosos, que nós desconhecemos. E nos dias em que nós estamos vivendo, essa palavra ela precisa ganhar realmente amplitude. Para que nós percebamos que é esse pulsar de um coração de mãe que deve ganhar espaço dentro de nós.
Porque estamos vivendo um mundo violento. Um mundo onde está faltando este amor. Um mundo onde nós estamos esquecendo as nossas responsabilidades e estamos nos deixando levar por sentimentos contrários. Até nós mesmos que já conhecemos o Evangelho. E muitas coisas acabam sendo pro forma. Então nós homenageamos as mães, falamos do valor das mães. Mas de tudo isso, o que trazemos para nós? Que sentido tem o Dia das Mães para nós? Qual o valor do mês de maio? Quando nós ouvimos a palavra mãe, o que soa dentro de nós? Ah, lembramos automaticamente das nossas mães. Mas será que é só isso? Nós lembramos de Jesus quando ele disse: quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? E a gente fica com essa parte de quem é minha mãe? Senão todo aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Quem é minha mãe? E nós não paramos para meditar nessa fala de Jesus. Ali ele abre. Todos aqueles que fazem a vontade do Pai que está nos céus têm a condição de ser mãe de alguém. Aí nós vamos saindo das mães ligadas pelo cordão umbilical, das mães que vão lá e adotam, das tias, das avós. Daquele laço familiar, que também se tornam, né, mães, e vamos caminhando no tempo. E vamos encontrar Maria de Magdala. Mãe? Mãe. Maria de Magdala, que aos olhos de muitos era discriminada, mas, quando ela encontrou Jesus, ela refez a sua caminhada. Não porque ele autorizou, porque ele mandou, não. Mas porque ela caiu em si e percebeu que havia algo melhor a fazer de sua vida. Despertar uma nova consciência, criar uma nova trajetória. E Maria de Magdala, com quem ela foi conviver? Foi levar a palavra do Mestre àqueles que sofriam. Aquelas criaturas eram órfãs, precisava de uma mãe. De um anjo bom na vida? Eita, lelê, como precisava! E Maria de Magdala foi esta mãe, generosa. Aí nós vamos encontrar a própria mãe de Jesus, que hoje é tida como a Mãe Santíssima, ao entregar o seu filho para o mundo espiritual, ela recebeu um outro filho. Mãe, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. E ali Jesus abre o parentesco universal. E nós também, muitas vezes, não prestamos atenção e vamos vivendo segregados unicamente para os nossos. E chega dia das mães, a gente só pensa em nossa mãezinha, né? Mas a gente não tem outros gestos. Além de desejar um feliz Dia das Mães, mas não fazemos diferente. Não temos ainda o hábito de buscarmos outras tantas mães para ofertar-lhe o mimo do nosso carinho, da nossa atenção, quiçá de uma lembrancinha das mães solitárias. E nós vamos seguindo assim sem prestar atenção nas coisas. E ali Maria também abraçou não só João, mas abraçou muitos outros filhos para falar de Jesus. Até o fim de sua vida, quando ela resolve voltar à sua cidade, ela desencarna e ela, em espírito, ela vai até a arena e ela ensina, sopra no ouvido de uma jovem uma canção. E como mãe amorosa, ela ensina aquela filha a cantar para que ela contagiasse os outros. E ali ela foi a mãe da esperança
para aquele povo que sofria e que ia a óbito por amor ao Cristo. Então, nós vemos os sinais que a vida vem dando para nós e que às vezes nós não percebemos. Verdadeiros anjos. Aí nós vamos encontrar mais pertinho da gente uma Madre Teresa de Calcutá, uma Zilda Arne, que tomou uma responsabilidade e que sacrificou a sua própria vida em prol dos seus filhos, de todas as idades. Aí vamos encontrar uma irmã Dulce, tida como um anjo bom da Bahia. E nós estamos falando de mãe, um anjo chamado mãe. Seres valorosos, que nós olhamos às vezes, ah, era uma freira que fazia uma obra, que deixou uma instituição, e ela pegava os doentes e levava para cuidar. Uma mãe. Uma mãe de muitos filhos. E nós precisamos ter esse olhar para que nós entendamos que em cada um de nós, homem ou mulher, cabe esse pulsar de mãe para que nós melhoremos o mundo, para que nós melhoremos esta terra. Porque falta, como diz o meu amigo poeta, Apon, falta um rosa mãe para trazer um colorido. E hoje eu até trouxe a poesia dele para ler para a gente aqui, porque quando se fala de mãe é bom ter poesia, né? Diante das coisas mais sérias, a gente precisa luarizar um pouquinho. E Apon, ele fez essa poesia que intitula-se Falta um rosa mãe, vibrante vida. E se nós formos observar nos nossos dias, está faltando em nós um rosa mãe. Nos tornarmos anjos também, copiando a ação de cada mãe. A dedicação, o empenho. Nós estamos precisando de amor dentro de nós. Mas não é esse amor do beijo, do abraço, mas precisamos deste amor que carrega honestidade, que carrega zelo, que carrega cuidado, porque esses são os componentes de uma mãe. Carregar esse amor de mãe que sabe perdoar. Nós estamos andando amargos pela vida, porque não estamos sabendo relevar as coisas. Hoje as vidas estão se perdendo daqui para ali, às vezes só porque um esbarrou no outro. Então, estamos precisando espalhar amor de mãe no mundo. E nós precisamos também olhar para nós. Se formos mães, perguntarmos, além do amor que eu dou aos meus filhos, eu tenho condição de olhar para o mundo com o mesmo amor que eu olho para os meus rebentos? E se nós não formos mães, olharmos também para dentro de nós e nos questionarmos. Não somos mães, mas será que já conseguimos desenvolver esse sentimento tão belo para olhar para o meu semelhante com o amor de uma mãe? Já que o Cristo já nos alertou sobre os sentimentos positivos que habitam no ser, e Deus, em sua misericórdia, espalhou esse germe em todos nós. Por isso que o Espírito, na sua trajetória, já se diz, né? Muitas vezes reencarna como homem, outras tantas como mulher, porque precisa experienciar, porque o espírito em si, ele não tem sexo. Então nós precisamos parar de criar tantas guerras, querendo explicar, às vezes, o inexplicável, dentro da bondade e da misericórdia de Deus. Essa capacidade de amar, que está em todas as criaturas. De promover a felicidade própria e a do outro, mas é preciso que nós voltemos no tempo, que nós nos reencontremos na simplicidade de ser, de viver, na beleza do olhar de uma mãe sobre um filho, da sua compreensão, da sua tranquilidade, dos seus conselhos para direcionar uma vida,
do sofrimento que ele veste quando um filho chora ou quando uma dor se abate sobre a sua vida. Nós estamos precisando de sensibilidade. Nós estamos precisando de um coração que pulse no compasso da piedade, da compaixão e da misericórdia. E só as mães, essas mães angelicais, elas possuem esse dom. De tal maneira que no plano espiritual, quando determinados espíritos estão assim tão empedernidos no mal, nenhum conversador no plano espiritual consegue às vezes demovê-lo. E eles dizem: vamos chamar a veneranda. Porque a veneranda, ela tem um amor sublimado, um amor de mãe, capaz de, na sua fala, tocar aquele espírito. E ao olhar para ela, esses espíritos muitas vezes relembram a imagem das suas mãezinhas. Porque, por mais duro que sejamos, a presença ou a lembrança de uma mãe sempre comove, sempre toca o coração, sempre leva a uma transformação. Então, é necessário que nós nos permitamos também. Para não sermos arrastados de roldão pelo que aí está, um mundo imediatista, um mundo carregado de urgências, de tudo para ontem, nada para amanhã ou depois e depois de amanhã. Já não vestimos a alma de serenidade, já não sabemos esperar, já não sabemos também ensinar o outro a esperar. Vamos caminhando numa rota tão imediatista que já não sabemos conjugar o verbo esperançar. É como se o amanhã não existisse e tudo se apagasse na hora seguinte para uma urgência maior, maior e maior. Então, nós precisamos de muitas mães verdadeiras para que nós possamos nos espelhar nesses seres que sabem pacientemente esperar o retorno de um filho. Que sabe pacientemente, como Santa Mônica, orar o tempo que necessário for para que o seu filho se redima, para que o seu filho se transforme, para que o seu filho descubra o caminho do bem. Uma mãe que, mesmo desencarnada, não deixa de velar pelo seu rebento, não deixa de intervir nos planos superiores para que o seu filho ele seja amparado. Como assim o fez a mãe de André Luiz? Quantas mães dispõem todos os seus bons horas para socorrer os seus? Então é necessário que nós não só conheçamos as histórias das mães valorosas, das mulheres também valorosas que passaram por este evangelho, que na verdade foram mães, mulheres dedicadas que se entregaram a uma causa. Para que a orientação chegasse até nós, e lá nós vamos encontrar Joana de Ângeles, não é mãe, foi sempre freira, mas não é um anjo em nossas vidas. Não podemos vê-la como uma mãe, já que ela aponta rotas, direciona caminhos, ensina o caminho para que nós nos transformemos. Ah, se formos olhar Meimei, se formos olhar Amélia Rodrigues, mulheres que abraçaram a maternidade de uma maneira ampla, para que nós, filhos da vida, habitando o planeta Terra, carregado de mazelas, buscando descobrir a luz, tenhamos nos seus escritos, nas suas palavras, o caminho que liberta, o caminho que renova. Assim podemos dizer que nós temos a nossa mãe, aquela que nos deu a vida nessa existência, mas também temos tantas, tantas mães aqui no hoje e nesta estrada reencarnatória. Por isso, não podemos nos limitar a ver a mãe unicamente como aquela do cordão umbilical, mas como espíritas. Conhecendo a vida após a morte e sabendo que outras tantas vezes nós aqui retornaremos
Eita, lelê, que a gente precisa abrir mesmo esta visão e trazer para nós este colorido de mãe, que a POM, vocês vão me permitir eu ler? Ele tem uma poesia que ele diz assim: falta um rosa mãe, vibrante vida. Pensamentos cinzas, sentimentos gris, sonhos esmaecidos, descoloridos, idos. A crômica realidade, maldade em descorados ais. É bem assim que estamos vivendo hoje, não é? Precisando de cor, tantos ais o mundo expondo para nós. E ele diz: falta um rosa mãe para abraçar os dons, esses dons que todos nós possuímos, de fazer o outro feliz, de pintar uma tela mais colorida para vivermos, e estamos esquecendo disso. Para abraçar os dons, recuperar os tons de toda a cor, reeducar misturas. Reeducar misturas, porque num coração de mãe não tem espaço para preconceitos, não tem espaço para discriminações. Uma mãe ama os seus filhos por igual. Uma mãe quer sempre o melhor para todos eles. E nós precisamos nos mirar, sim, nesses anjos chamados mães. Então, reeducar essas misturas, reorientar valores que nós estamos perdendo, esses valores morais, esse respeito uns aos outros, viver de maneira honesta, de maneira correta. Que o nosso pensamento não seja de prejudicar a ninguém, porque uma mãe verdadeira, ela jamais prejudica um filho. E nós estamos precisando desse espelho com urgência. Estamos precisando ressignificar um cirandar de aquarelas, repintar a vida bela, porque a vida hoje está sofrida. O coração dos homens, da sociedade, há um coração tão endurecido que quanta violência nós estamos vendo. Quantas mães, muitas vezes, no dia que deveria ser homenageada, estão entregando os seus filhos ao túmulo. Como isso tem acontecido? Não por doença, mas pela nossa sede de vingança, por essa falta de amor que campeia dentro de nós. Que nós não temos nada como sagrado. Nós não pensamos no outro, nem na vida do outro. Hoje as nossas vontades, elas precisam ser realizadas, custe o que custar. E muitas vezes levando dor a tantos lares. Então nós precisamos sim ressignificar a nossa vida. E ao falar de mãe, nós precisamos pensar no que nós estamos fazendo e de que maneira nós estamos vivendo, porque é maravilhoso homenageá-las, mas precisamos pensar em quantas dores nós também levamos para elas. Quantas mães precisando do pão nosso de cada dia. E nós muitas vezes não lembramos disso. E às vezes palavras, elas não enchem o estômago. E será que pensamos que nesse Dia das Mães, nós levamos tantas palavras para tantas mães, mas será que aquelas a quem às vezes até nós mandamos uma mensagem, será que naquele dia ela tinha o pão de cada dia na mesa? Será que nós lembramos das mães mais necessitadas? Anjos que se sacrificam por outros anjos, lembrando o Evangelho quando diz que Cáritas via as criancinhas sendo amamentadas e não tirava de um seio senão um alimento insuficiente. Então, nós precisamos sim ressignificar, rever, reconduzir os nossos valores, os nossos conceitos. E aí ele diz: repintar a vida bela, um acarinhar os filhos seus, acarinhar cada irmão, acarinhar cada amigo, acarinhar cada ser que necessite de socorro. E ele diz: falidas
falidas as pátrias, que acheguem as mátrias, para aconchegar os povos, coloridos novos sob os céus, quando as pátrias deixam de dar aos seus filhos aquilo que é necessário, que venha este coração de mãe para ensinar o povo a amar, porque quando o homem realmente lhe souber amar, ele não vai promover, como nós estamos vendo aí, uma guerra sem sentido, tirando a vida de tantas mães, tirando a vida de tantos filhos, destruindo tantas famílias. Quando esse sentimento de amor que as mátrias carregam puder envolver as pátrias, nós veremos nações prosperarem. Nós veremos o pão chegar para todas as criaturas, e mesmo dentro de uma lei de causa e efeito, que cada um precisa passar a sua dor, nós não veremos a fome imperar, porque um coração de mãe nunca pensa em guardar uma fortuna, em se locupletar de bens. Um coração de mãe sempre pensa em alimentar seus filhos, em ajudar suas crianças, a educar essas crianças, porque deseja que todas elas sejam homens de bem. Por isso vem a fala do meu querido Apon, quando fali das pátrias, que se acheguem às mátrias para aconchegar os povos e levar esperança e coloridos novos no céu, ditando que há esperança. Coisa de mãe. Cores de mãe, para além dos cinzas e dos pastéis, vibrante, multicolorida, vida, vida que é mãe. Esse poema de Antônio, ele é muito forte. Quando nós olhamos tudo que nós estamos vivenciando hoje, as mães merecem a nossa reverência. As mães, hoje, nessa conversa boa aqui, vem para nos ensinar. As mães vêm para pedir passagem e dizer para nós: aprendam conosco, modifiquem-se, transformem-se, oportunizem-se. É o que nós precisamos. Nos dá espaço para vivermos o que há de melhor na construção do bem, para que a palavra desta doutrina, as orientações da espiritualidade, elas não se percam em nós e não estejamos apenas fazendo aquilo que é convencional, fazendo aquilo que é uma espécie de rito. Mas nós precisamos ganhar essa responsabilidade de que nós, espíritas, precisamos fazer algo de diferente com a nossa existência. Sairmos do papel para a ação. Isso é meu cachorrinho que deve ter entrado aí agora, esse barulho, viu, gente? É o cachorrinho adotado, que eu sou mãe de um cachorrinho. Tem uma branca e tem príncipe que chegou outro dia, né? Que eu acho que ele foi atropelado, não sei como. E essa criança veio parar aqui e aí está sendo toda cuidada, é um dengo. E quando eu estou aqui, às vezes ele vem correndo para subir e hoje ele encontrou a porta fechada. Então, ainda tem este lado, né? Que nós precisamos abrirmos-nos como um sol para que sejamos também mães da própria natureza, da própria vida. Porque tudo que respira, tudo que tem vida, pede cuidado, pede amparo, pede zelo. E aí nós vemos, né, que há mães de animais, há mães de crianças, e nós precisamos abrirmos-nos para aprendermos, para que não sejamos apenas aqueles que estão repetindo, repetindo, repetindo frases feitas, e quando chegar no plano espiritual, nós aprendemos o quê? Vamos apresentar a mala como? Vazia? Então, está chegando o nosso horário, né? Eu estou vendo você aí. Sinalize aí para mim. Oi? Não, tá, faltam 5 minutos. Ah! Então, nós precisamos de cada lição,
cada assunto do evangelho, eu sempre tenho assim, esse pensamento comigo, que cada assunto que a gente conversa, ele não está focado unicamente para uma via. Nós precisamos tirar um aprendizado. Nós precisamos trazer alguma coisa para o centro da nossa existência. Então, hoje, nós poderíamos aqui falar de mães à parte, as mães que são anjos, e não nos colocarmos também nessa roda. Mas é necessário que todos nós, homens e mulheres, nós percebamos que o mundo precisa ser sacudido por uma onda nova. E a doutrina espírita diz o quê? Que o espiritismo vem para sacudir o globo e modificar as coisas. E o que estamos fazendo? Se não estamos tendo nem a capacidade de amar como uma mãe amaria um filho. E não estamos pedindo amor ágape. É este amor que cresce dia a dia fazendo o que é certo. Só isso. Promovendo o bem. Orando por todas as criaturas que necessitam. Então, nós vemos que cada um de nós podemos, no abrir dos olhos, sermos um pouco mãe de alguém. E, na verdade, o somos. Só não ganhamos essa realidade. Então, tenhamos um olhar piedoso para o mundo. Tenhamos um olhar de misericórdia para os que estão promovendo as guerras, para os que estão desencarnando. Tenhamos um olhar de piedade para aqueles que estão por aí cometendo a violência, porque nós só vamos modificar isso com a oração e com um olhar de entendimento, não é de aplauso ao erro, mas com um olhar de amor, justiça e caridade. Se nós nos inflamarmos, cada vez que nos inflamamos, nós geramos uma energia que se assoma a outra. E nós vemos crescer como uma bola de neve cada vez mais a violência. Então, esse amor de mãe, que ele habite em nós e que nós sejamos mais pacíficos, mais compreensivos, mais amorosos. Eita, Lelê! Passando para você para extrapolar. Importante isso, né? Que a gente tenha esse entendimento que a gente precisa espalhar o amor no mundo, né? E nós somos importantes nisso, né? Além de essa parte toda que você falou, a parte da educação, né? De trazer para o filho também, tanto homem como mulher, que ele também necessita espalhar o amor no mundo. Porque ele pode fazer esse papel de mãe, o homem pode fazer esse papel de mãe, como você bem disse, né? E aí trazer isso é muito. E a gente precisa muito disso. O mundo precisa muito disso. A coisa da mãe de chateou, você fez errado, mas vamos consertar, vamos melhorar, né? Para com o outro, né? A gente tem paciência para nosso filho, mas para com o outro a gente não tem. Ah, vou deixar para lá. Que nada, não é nem meu filho. É isso mesmo, a fala é exatamente essa. Que nada, vou deixar para lá. Né? E meu filho, que eu tenho obrigação com esse daqui, aquele de lá, que nada, alguém que tenha, mas aquele que tem, somos nós mesmos. E se você for observar, essa violência crescente é justamente por conta desse olhar indiferente, não é? Porque acaba com Joana de Ângelo, a tua mensagem, que é intitulada Porões Humanos. E ela diz que esse desamor, essa indiferença, ela vai empurrando aqueles que não têm condições, né? Cada vez mais para, assim, para o porão, né? E chega uma hora que enche. E aí eclode, é quando nós vemos essa violência, porque ele diz que ela diz que assim, você está aqui nesse local tendo tudo, e ao seu redor uma necessidade tão grande, mas você não se movimenta para dar um pão sequer, né? Para promover educação, para promover ensino, para promover a melhoria ao redor, ou seja, na periferia. Então essa violência, ela vai crescendo de uma maneira absurda. Eu fiquei sabendo ontem, né, de que uma criatura ela foi assaltada, mas o rapaz tomou, foi as compras dela, as compras que ela estava trazendo do mercado. Então ele abordou e tomou os sacos e levou. Então você fica se analisando a que ponto nós chegamos, não é? Essa indiferença nossa, essa fome que campeia, esse olhar de mãe que falta,
de dividir o pão, de colaborar mais, de sentir a dor do outro. Então, você tem a capacidade de dar milhões num vestido, num par de brincos, mas não consegue dar um pão a alguém que entra num restaurante para que passa ali. Então, isso vai o quê? Gerando, como Joana diz, né? Esses porões humanos, e depois nós nos tornamos vítimas dessas próprias criaturas que foram alimentadas por nós, alimentadas de desamor, de egoísmo, né? De vaidade. E eu tomei a palavra de você. Estou devolvendo. Não, mas é isso mesmo que a gente está. É como a conversa, né? Como você falou no começo, né? A gente troca ideias, né? E é isso mesmo, que a gente precisa divulgar o amor no mundo. Se não fizer isso, a gente vai continuar criando os porões, que Isso. cada dia estarão maiores e explodirão cada vez mais, trazendo toda uma situação para o Exatamente. mundo. Eita, lelê, viu? Pessoas estão aqui agradecendo, dando, parabenizando pela palestra, que foi muito boa mesmo, muito, muito interessante. Né? Alguma pergunta? Não vi nenhuma pergunta, mas parabéns. Mas pergunta, eu não cheguei a ver, não. E aí, tem mais alguma coisa para falar, Eliana? Mais um. Eu estou disciplinada, né? Você viu até lá? Eu fiquei aqui me fiscalizando para me desligar na hora certa. Só mesmo agradecer a você, meu anjo, pelo convite, né? Ao seu, eu sempre falo o nome dele errado, né? É o seu Endenbergson, não é isso? Falei isso agora? Erdenbergson? É, vai chamar ele de Magalhães, é melhor. Agradecer o carinho com que ele sempre fala comigo, sabe? Uma pessoa tão atenciosa, né? Agradecer a todos vocês do Leopoldo e desejar que nós realmente, né, que nós acordemos, que nós façamos a nossa parte, que nós não esperemos que o outro venha e faça o que é nosso, porque a Gênesis está aí dizendo, né, que viria uma nova geração, e se a gente for olhar da época em que Kardec falou que vinha nova geração, nós já somos essa nova geração e já estamos esperando outra. E a gente precisa saber se nós fizemos a nossa parte, né? Porque cada geração ela tem uma responsabilidade com o planeta, né? Consigo. E a gente fica se perguntando, a gente fica lá na Gênesis fala da nova geração, a gente está esperando essa nova geração. E nós somos o quê? Não fomos uma nova geração? Né? Então, preciso que a gente faça a nossa parte aqui. E quando o outro vier, ele vai encontrar um caminho andado. Mas para isso a gente precisa desenvolver sentimentos nobres, que é o que está faltando. E perdoe-me dizer, sentimentos nobres, o que está faltando nos espíritos. Essa é a parte assim, mais lamentável de dizer, né? E quando a gente fala com conhecimento de causa. Então, é necessário que a gente realmente respeite essa doutrina, respeite essa lei de amor, porque se você for ver, todo o evangelho é um coração de mãe, né? Todo Pentateuco, misericórdia é, né? Ação de mãe o tempo todo para conosco. Então, que a gente respeite o trabalho desses espíritos de verdade, que nós tenhamos nobreza no nosso agir, que nós tenhamos respeito pelos nossos irmãos, né, de congregação e também pelos nossos semelhantes, porque nós temos uma responsabilidade muito grande sobre os nossos ombros. Paulo diz que nós somos o quê? Cartas vivas do Evangelho. E nós precisamos ter cuidado com a nossa vida, porque às vezes o que nós fazemos, o que nós falamos, às vezes é o único livro que alguém tem para ler. Então, é só esse cuidado e o meu muito obrigada. E continuar pedindo que vocês se inscrevam no nosso canal Vai na Arte. Então vamos finalizar com oração. Você nos dá o prazer da oração? Oh, mãe querida, hoje nós encerramos este trabalho, elevando os nossos pensamentos a ti, que é mãe, e que deixou a sua marca na história, essa lembrança constante,
para que todo ser aqui na Terra, diante de suas dores e dificuldades, sempre recorram ao seu coração generoso, sempre rogando à Mãe querida para que ela interceda por cada um de nós perante o nosso Deus. Por isso, nesta noite, ó Mãe querida, nós te rogamos a misericórdia, que o seu lindo manto possa envolver toda a terra num halo de paz, que ampare a todas as mães encarnadas e desencarnadas, àquelas que sofrem, àquelas que sorriem, àquelas que trabalham incansavelmente pelo refazimento da estrada dos seus filhos. Ó Mãe, rogamos também por cada um de nós, para que a tua orientação seja luz guiando os nossos pés, livrando-nos dos abismos que o mundo nos oferece. Por isso, agradecidos, nós dizemos a um só pensamento: Ave Maria, cheia de graças, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por nós, pecadores, agora e por toda a eternidade. Ó Mãe querida, que tenhamos uma noite de paz, carregada de bons sonhos e um despertar suave e tranquilo. Pois, pois. Eu não estou te ouvindo. Desculpa, estou falando obrigada. O Leopoldo Machado agradece. Sexta-feira nós temos o nosso Evangelho às 19 horas aqui no Instagram com Leopoldo, com Fernando Machado, Fernando Barbalho, desculpe. Então até a próxima. Com Seja certeza. sempre bem-vinda, Eliana. Tá bom? E seja, né? Beijo. Eita, Lele, a gente de novo nessa parceria boa. Beijo, tchau. Tchau, noite de paz.